Chefe do programa Mora Sadai de Relação Sexual Ministério Saúde, David Verde Alfa, essa informação de banheira sai orador para o Seminário Nacional para Combate à HIV SIDA e a Salão Dominicana bida o dia de quinta semana. David explica o seu número é HIV SIDA na BIA, e mandem a tus lima recém, mas que halo rela tratamento antirretroviral, mas bem a situação se logmos. E mandem a teste para HIV SIDA positivo, mas bem lá corre para halo tratamento. Agora, a regra progresso na BIA. A reba situação é mesmo agora lá no viral trans Covid e te resiste a um caso em um positivo se ribo, se ratos, se mena por um empate ora a rujo se do arimbo diga to zui do arimbo do pulo e acabou Covid dia pulo e tema se ele não diz que é na saúde social que é muito traumático todo o rei de lá mas a vez se pula é de lá mas é muito certo. Realmente, quando eu tenho prevenção da HIV, eu tenho um ato sexual, eu tenho muita massa. Está louco, entende? Né? Pergunta de vida. Você se rico, será que se não por 4 horas? Iga, lima, ratos em 4 lima, nem mesmo horas de ativo tratamento aeróbico. Se é tratamento ativo. Significa que até resto você se rico, resto você lima raso para pulir uma hora, né? Drop out, tem ali. E a situação, balão me drop out, tá, mas e tá teste de ano positivo. Bebê, nem lá foi mais tratamento. Os botes, né? Morsa e vem conferencial. E a Fatin Hanesson, secretário executivo, Comissão Nacional Combate à HIV SIDA, Timor-Leste, Atanasio de Jesus Sateten, Comissão Nacional tem um papel importante a tua tuta informação para estudante, mas para estudante sermos tem que continuar a belar informação para a comunidade SIRA. Ora, se me dá, e tem um problema boa de vida. Dada o que está lá sempre, mas bem acontece que ela. Por exemplo, o que lhe acontece, mas que está livre, bulan lima nih diubahnya kita konsentrasi untuk COVID atau HIV kita keluar mas kita keluar HIV mas pokoknya emang untuk menutup ini ya kopi diubah emang mas untuk menutup mesti mas pokoknya emang kita sesente ini ya beri lolosnya bela dihak dia 2050 tahun mai foi kita sente. Presidente da Fundação Calibre, estudante de São Domingos, Universidade Gaspar da Costa, Pacheco Ateten, precisa de uma roda de Ramuto Canoen, Rodi Bela e Serviço Macas, luta a ser humor da Ivecida e a nação Idanê. Canta pelo seminário Idanê, Itahoto se fila base, Ratuta, e a informação de Itaheta, José Idanê, Bahia, Inangama, Bahia. Colega Juventude Sira, o ensaio de Hateni, Moras Hagaives, Atobele, Hadokanga, José Mora Sidane. Também Mora Sidane precisa de Itahotunia, serviço Hamutu, Hanoi Hamutu, elabora Hamutu, Atobele serviço Bahia futuro. Também Timor-Leste, Hakara Tebes, precisa Tebes de Itahotunia, Hamutu, o ensaio de Hareba e futuro, pode minimizar. Seminário Nacional Neho Tema Zeral Hamutuk e da Combate à HIV SIDA e a Timor-Leste ne realiza o Ciclibre Estudante São Domingos Universidade, Serviço Hamutuk com Comissão Nacional Combate à HIV SIDA, onde faz informação para estudante SIRA. Dada um centro de saúde que estabelece o território do Timor-Leste, Hamutuk, nem Nulo Recin, mas o centro de tratamento para HIV SIDA, Hamutuk Walu, Hanesa Hospital Referral Lima, Centro Comunidade Ida, inclui Clínica Baripite. Efizene Babo, Zovial da Costa, GMN.